Mineira, tudo bem com vocês? Princesas desse canal e também os príncipes aí por aí, né, pessoal? Porque servem para os homens também. Hoje a gente veio trazer um tema meio polêmico aqui no canal: luas e suas fases. Sim, pessoal, vocês já ouviram falar que as luas, elas interferem no corte do nosso cabelo? Pois é, né? Eu sou um pouco suspeita a falar disso porque os meus antepassados, eles faziam tudo isso. Com certeza dava muito certo, né? Então a lua tem quatro fases. E quando a minha mãe começou a ficar com o cabelo muito ralo, muito fino, minha mãe, ela sempre falava assim: "Poxa, agora tá ficando na hora de eu cortar meu cabelo na lua cheia." Ah, mas o que que a lua vai influenciar, mãe? Ah, minha filha, porque a lua, ela ajeita o cabelo da gente. O que eu vou falar agora a seguir, pessoal. Bom, então eu vou bater um papo com vocês sobre a lua. Porque a lua, ela remete muito no corte de cabelo. Sim, você sabia disso? E se você acredita ou não, você deixa no comentário aí. Galera, o vídeo é polêmico porque ninguém é obrigado a acreditar, tá? Mas sim, funciona, gente. Experimentem fazer, depois vocês vão me falar. Galera, se vocês cortarem o cabelo numa lua errada, o cabelo diminui, ele fica fraco, ele não tem aquele crescimento que deveria ter. Então é por isso que hoje eu venho trazer sobre as luas para o canal, pessoal. Influencia muito. E a dica que eu falei no vídeo anterior é essa: salvou o cabelo da minha filha, pessoal. Porque o cabelo dela era lindo, mas ele tava bem fraquinho, aquele cabelo pouquinho, tá? E eu falei assim: nossa, eu vou usar o conhecimento da minha mãe pra dentro da minha família, né? Se ela cortava assim e dava certo, então eu vou fazer isso que vai dar certo. Eu sei que eu sou um pouco suspeita pra falar de astrologia, porque eu gosto muito dessa parte e é muito legal e importante, gente, principalmente pra cabelo. Quem gosta e curte um cabelo bonito, então vai querer saber sim das quatro fases da lua. Vamos lá? Bom, pessoal, então a gente vai começar falando das quatro fases da lua. E a primeira delas é a lua nova. É mudança, radicalismo, né? É mudança pro cabelo. A lua nova, ela traz um cabelo novo, um cabelo novo, nasce mais cabelo. Ela muda totalmente o cabelo, pessoal. Quem quer renovar o cabelo vai cortar na lua nova. Porque é tempo de mudança, entendeu? Se você quer mudar, aumentar o seu cabelo, tipo, renovar o seu cabelo, pra ficar mais bonito, mais brilhoso, mais sedoso, então você tem que cortar na lua nova. A próxima lua. A segunda lua, pessoal, é a lua crescente. Pra quem tá no meu projeto Rapunzel, vai gostar muito dessa, porque é a lua crescente, né, pessoal? Você corta e o cabelo cresce, né? Imagina que delícia, né? Então foi o que eu fazia com a minha filha. Uma lua eu cortava na que cresce. A próxima lua que eu vou falar, vocês vão ver o que que vai acontecer. Então, assim, a lua crescente, ela é importantíssima para crescer o cabelo. Projeto Rapunzel, pessoal. Quem quer esticar o cabelo, lua crescente. Próxima lua. Próxima lua, lua cheia, né, pessoal? A gente falou aí da crescente, né? Para crescer os cabelos, é a melhor lua que tem para crescer, né? Porém, pode afinar. Então, agora, a próxima lua cheia vai encher o seu cabelo. Porém, se você cortá-lo na lua crescente para crescer, próxima lua você corta um dedinho para ficar cheio, né, pessoal? O cabelo encher, né? Por isso que o cabelo da minha filha pesa quase 5 quilos. Eu só corto na lua cheia. É muito legal. Inclusive, o meu cabelo tava muito pouquinho e eu comecei a cortar na lua cheia. Olha, ele já tá bem pesadinho, ó. Então, funciona, pessoal. E você pode acreditar ou não, né? Eu tô apenas passando a minha terapia, a minha teologia para vocês dos antigos, né? Que para mim é uma terapia fazer isso, né? Porque a gente passa o tempo pesquisando e analisando sobre luas e é muito importante pro crescimento do cabelo. Lua cheia, para quem quer engrossar o cabelo, sabe? Ficar mais grosso, mais denso. Então, se você tem o cabelo cheio, por favor, né? Não corte na lua cheia, porque ele vai armar e ele vai ficar muito cheio, tá bom? Próxima lua. E temos
temos aí a quarta lua, que é a lua minguante, onde ela está minguando para ficar bem pequenininha e começar a outra lua. Bom, minguante é para você renovar e você ter mais força no seu cabelo, porém cresce menos. Mas se você tá com o cabelo muito mirradinho, ou então bem fininho ou fraquinho, você corta na minguante que vai dar certo. Ela vai dar bastante força pro seu cabelo, tá bom? De todas as luas, eu ainda prefiro a cheia, pessoal. Mas a minguante é para aquele cabelo que está fraco, franzino, né? Porém, vai diminuir o crescimento do cabelo, né? Então você escolhe uma lua que for legal pro seu cabelo e corte ela na lua, ó, por favor, pessoal. Descubra, se vocês quiserem estudar mais sobre as luas, tem muita coisa importante sobre elas, pesquisem que vocês vão encontrar. Eu tô passando para vocês que funciona, pelo menos para nós aqui funciona. Uma vez eu cortei o cabelo do Kaique na lua cheia e sempre ficou muito cheio, né? Então ele fala para mim: "Mãe, corta o cabelo na mais minguante, porque daí eu quero ela renova, né? E não cresce tanto." Então, homens do mundo, cabelo minguante para vocês é o melhor, que vai renovar o cabelo, não vai crescer muito, né? Já as mulheres querem que o cabelo cresça. E eu vou deixar as fases da lua aqui no vídeo, na descrição para vocês, e vocês dão uma passadinha lá que vocês vão entender melhor para quem não entendeu o vídeo. Bom, gente, eu quero terminar esse vídeo dando um recado para vocês. Loiras do Brasil, pelo amor de Deus, não usem babosa no seu cabelo. Eu vou trazer para vocês um creme hidratante, mas que não é de babosa. É bem natural, mas não é de babosa. Se vocês usarem babosa no cabelo, vai manchar o cabelo de vocês. Loiras do mundo inteiro, atenção, não usem babosa, pelo amor de Deus. Babosa não é para loiras, platinadas. Vai estragar o cabelo. Outra coisa, pessoal, tem gente que tá tendo muita dúvida sobre a aloína da babosa. Galera, se vocês tiverem um pé de babosa e quiserem cortar a folha para usar, deixa escorrer, pessoal. Corta de um dia pro outro. Entendeu? Que frescura é essa? Ah, mas eu vou morrer com a aloína. Gente, corta ali no pé e deixa escorrer. Não vai acontecer nada com vocês. Deixa escorrer. Se você tem dúvida, então use a sabedoria de vocês, pessoal. Outra coisa também, tem muita gente perguntando sobre a quantidade de shampoo que deve fazer a hidratação. Pessoal, a quantidade é o tanto de cabelo de vocês. Por exemplo, na minha filha eu uso 8 colheres. Ela tem 5 quilos de cabelo. Eu já uso 4, eu tenho menos que ela. Coloquem o tanto que vocês verem que dá para fazer o cabelo. É isso. Outra coisa, pessoal, cabelos cacheados. Próximo vídeo, eu prometo, vai sair cacheados. Só que não sou eu quem vai fazer o vídeo, é a minha amiga para provar para vocês que funciona. Desde já eu já vou agradecendo e pedindo aquele like, por favor, porque vai me ajudar muito no canal. Galera, compartilha, por favor, para outras pessoas poderem saber, entendeu? E como eu sou uma neta de índio, descendência de índio, eu sei muitas coisas, graças a Deus, que assim, que os meus antepassados passou para mim, tá bom? Que é do conhecimento da gente mesmo, né? Da natureza. Eu moro na roça, é natureza. Então, assim, eu tenho muita sabedoria e vou passar muitas dicas aqui para vocês. Mas tenham paciência, tá? E se vocês quiserem que que eu responda vocês alguma resposta, por favor, deixem abaixo nos comentários vídeos que vocês querem ver. E se você gostou desse tipo de vídeo ou não, o like é muito importante para ajudar o canal, para eu poder estar aqui passando dicas, tá bom? Princesas e príncipes, fiquem com Deus e com as luas.